Segundo dia de gravação, porra! Profissa! Agora eu preciso desse primeiro acorde, saca? Foi muito no ou o susto, sabe? O Dó tá falando? É, tá. Peraí. Só mesmo, eu preciso que você tenha um ataque decidido. Mas depois eu vou fazer um tipo um making off. É, meu, o negócio é que eu sou feio pra caralho. Ah, relaxa. Todo mundo aqui é feio. Mas ninguém entrou na fila 34 vezes.